Oi pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está bem, graças a Deus. Pessoal, no vídeo de hoje, fazendo a fogueira é só alegria. Já está aqui, pessoal, a madeira que eu fui pegar no mato logo cedo. E agora a gente vai aqui fazer a fogueira. E vamos lá ver como é que eu faço aqui a fogueira na roça, pessoal. Aqui as madeiras, pessoal, olha. Essa daqui já está bem seca, pessoal. Olha como está. Já está até polpa, a gente fala polpa. A gente usa madeira seca, pessoal. E usa também a madeira verde, pessoal. Essa daqui já é verde, ó. Já peguei 2 tipos de madeira. Assim que queima mais melhor, pessoal, a fogueira. Vamos começar aqui, pessoal. Como é que a gente faz? Chegar aqui mais perto, para ver melhor. Olha aqui, pessoal. A gente vai colocando aqui as madeiras. Olha aqui. Vou fazer uma fogueirinha pequena, pessoal. Como vocês podem ver. E vamos começar aqui. Pessoal, esse barulho dos animais, a gente que mora na roça é assim mesmo, sabe? Tem os barulhos mesmo. Olha, pessoal, já coloquei aqui uma parte só de madeira seca. E agora eu vou colocar uma que as madeiras verdes, pessoal. Para ir organizando aqui, para ir queimando igual, pessoal. Vou pegar aqui essas madeiras. Olha, pessoal, a gente faz fogueira assim. Tem gente que já faz diferente, né, pessoal? Pega a madeira e coloca, faz um quadro, né? Colocando umas em cima das outras também, mais diferente. Mas eu já faço assim, pessoal. Muito fácil, pessoal, de fazer fogueira. Agora é mais difícil para ir no mato e pegar as madeiras, pessoal. Cortar. Pessoal, hoje meu irmão me ajudou a pegar aqui as madeiras, cortar as madeiras. Mas eu também já fiz muita fogueira só também, pessoal. Sendo uma fogueira pequena, pessoal, porque a gente não cresceu nem fazer fogueira grande também, né? Aí antes eu fazia bastante fogueira, eu não perdia uma, pessoal. Mas hoje em dia eu não faço não. Eu gosto mais de fazer fogueira fora de época mesmo. Aí tem que saber organizar bem, pessoal, aqui as madeiras, para ficar bem feita a fogueira. Com a situação que está no mundo, pessoal, aí a gente não costuma chamar ninguém, vai ser mesmo só nós da família mesmo, porque a gente tem que respeitar, né, pessoal? Não podemos vacilar com essa doença não. A vida da gente é só uma e a vida da gente é que é mais importante. Terminei aqui, ó, de colocar a madeira verde.
Agora vamos finalizar aqui colocando essa madeira aqui seca em cima, pessoal, para terminar a fogueira. Pessoal, já coloquei aqui uma das madeiras secas aqui em cima, mas pode não dar certo, pessoal. Aí a gente tem uns tornos aqui, olha. Tem outros pedaços de madeira, pessoal. A gente fala torno porque a gente faz essa ponta. Aí eu vou colocar aqui do lado, enfinar, para poder colocar o restante da madeira para não cair, pessoal. Ó, pessoal, a gente coloca assim, ó. Pessoal, a gente tem que bater aqui com cuidado para não machucar não, viu? Vou pegar outra aqui, pessoal. Eu vou colocar aqui logo só de um lado, pessoal, é dos dois lados. Mas como eu vou colocar aqui a madeira, aí para facilitar mais, né? Vou colocar logo só de um lado. Aí desde já, pessoal, já desejar uma fogueira abençoada para todos vocês. Que Deus abençoe aí a fogueira de vocês, que vocês também vão fazer, os que não vão fazer também, Deus abençoe. E aí, pessoal, já terminei aqui, olha. Já terminei aqui de fazer a fogueira, pessoal, como vocês estão vendo, olha. Não é uma fogueira tão grande, mas tá bom demais, né? Só para não passar em branco aqui as fogueiras, né? Só para manter mesmo a tradição aqui das fogueiras. Aí, pessoal, vou colocar esse estorno aqui, olha, para finalizar. É só fazer assim, pessoal. Cuidadinho. Para bater. Olha, pessoal, aí a gente coloca aqui esse estorno, esse pedaço de madeira, para quando a fogueira for aqui queimando, pessoal, a madeira não se espalhar. Aí a fogueirinha já está aqui no ponto, pessoal. Já está no ponto aqui de colocar o fogo, pessoal. Pessoal, finalmente chegou aqui a noite, é a hora de colocar aqui o fogo na fogueira e vamos lá, pessoal. Vem aqui eu colocando o fogo aqui, acendendo a fogueira. Vamos lá, pessoal. Olha aqui o fósforo, pessoal.
Olha aqui, pessoal. A fogueirinha já está aqui incendiando, pessoal, pegando fogo. Olha aqui, pessoal, eu também fiz uma decoraçãozinha aqui, como vocês podem ver. Coloquei aqui umas bandeirinhas. Olha aqui, olha. Chapeuzinho aqui de palha para representar. Olha aqui o fogo da fogueira, pessoal. Fogueirinha, pessoal, é muito bom, né? É só alegria. E espero aí que vocês estejam aí na fogueira de vocês aí em paz, com saúde, com a família, né? Só com a família mesmo, porque no mundo que a gente está aí vivendo essa situação, aí com a família já é garantido e todo mundo em segurança, né, pessoal? Olha aqui, pessoal, a fogueira já está em chamas. Olha, pessoal, também vai ter algumas coisinhas, vou mostrar aqui para vocês algumas coisinhas que vai ter aqui, olha. Vai ter o milho verde, pessoal. Vai ter a pamonha, vai ter uma carnezinha, vai ter também uma macaxeira. E a gente também vai fazer um suco, pessoal. Já tem um suco ali, congelando. Tem um cafezinho, pessoal, um chá. Depois a gente vai trazer mais aqui quando a fogueirinha vai mais acesa, pessoal. E vamos curtir aqui um pouquinho, pessoal. Aqui mais eu, aqui a fogueira. Muito bonito, né, pessoal? A fogueira. Espero que vocês tenham gostado aqui. Deu preparando a fogueira, agora acendi aqui a fogueira. Pessoal, olha aqui, pessoal, vocês que não fizeram a fogueira, mas estão aqui curtindo a fogueirinha comigo. Meu muito obrigado, pessoal, a você que assistiu o vídeo até o final. Se você gostou, pessoal, deixa aí o seu joinha, o seu comentário, que eu vou estar lendo o comentário de cada um de vocês. Tchau, tchau, pessoal!